o programa Estética e Bem-Estar está entrando no ar e hoje vamos falar sobre as danças, balé clássico e dança contemporânea. Estas atividades prometem trazer mais qualidade de vida para o dia a dia. Confira! Hoje o programa Estética e Bem-Estar começa aqui no Prana Loft Restaurativo e nós vamos falar de muitas práticas para você que pretende relaxar, sair da rotina, e eu converso agora com a Gevana. Gevana, fala um pouquinho para nós sobre o Prana, como que está agora para 2015, muitas novidades? Isso, nós fizemos um ano agora em fevereiro de projeto, né? E o Prana reúne pessoas e tem um pensamento comum, que é reunir práticas, tanto individuais quanto em grupo, que possam trabalhar não só os aspectos físicos do corpo, mas também aspectos mais sutis, como a qualidade de pensamento e emoção dos nossos alunos e clientes que nos procuram, aspectos relacionados à energia, né? E é isso, então a gente reuniu pessoas e enfim, atividades que possam... que tenham essa abordagem, né, em relação e que melhoram o dia a dia das pessoas, né, Gevana? Que elas possam sair daqui mais tranquilas, mais conectadas consigo mesmas depois de uma aula, depois de uma sessão individual, seja ela qual for. Mais qualidade de vida também. Com certeza, com certeza. Bem legal. Uhum. E hoje a gente fala de algumas atividades, né, uhum, para algumas faixas etárias, alguns têm uma preferência maior pela dança. A dança agora é um fenômeno, né, em todos os âmbitos. Eu acho que as pessoas hoje em dia elas estão aprendendo mais sobre o efeito da dança, né, Gevana? A minha história, a minha jornada pessoal começa pela dança. Por isso que eu continuo trabalhando com ela até hoje, né? E eu sempre me senti muito bem dançando, sem saber muito bem por quê, né? E depois, com o meu processo de conhecimento dentro do yoga, eu descobri que tinha a ver também com... Porque quando você dança, quando você mexe o seu corpo fisicamente, você está trabalhando outros aspectos, como eu te falei, né? Você está dissolvendo padrões eventualmente negativos de pensamento, padrões de tensões, energia bloqueada em determinadas áreas do teu corpo. Então, e é um exercício lúdico, né? Você, quando você dança, nem parece que você está fazendo uma atividade física, que às vezes as pessoas chegam com ranço, ou já com aquele discurso, eu não gosto de fazer atividade física, né? Sim. A dança, ela desconstrói um pouco essa colocação, eu acho. É verdade. Entre elas, a gente tem aqui o balé clássico, né? Que é uma dança onde existe uma técnica de dança, né?
dentro da história da dança, a técnica de dança clássica, ela é muito antiga, ela se constrói ainda na Idade Média, mas ela sobrevive até hoje na história da dança porque é muito eficiente para o trabalho de corpo. É extremamente eficiente. Fazer uma aula de técnica de dança clássica é muito amplo, assim. Você trabalha desde a maneira como você posiciona o teu olhar, a tua cabeça, né? A maneira como você posiciona a musculatura da planta dos pés no chão. Você pensa em todas essas questões quando você faz uma aula de dança clássica. E a partir de que idade a mãe já pode pensar, né, em introduzir a criança nesse meio? Olha, eu recomendo a partir de 4 anos, 4 anos e meio. Depende muito da criança também, eu acho. Eu sempre oriento a mãe a estar respeitando o tempo da criança, né? Mas eu acho que a partir dessa idade as crianças já podem começar a investigar e procurar uma aula de balé. Certo. Em especial a turma de juvenil, Giovana, o que que essa turma já consegue alcançar? Olha, a turma de juvenil, que é uma turma assim, aproximadamente entre 10, 13 anos, são meninas que já têm um tempo de aula, né? Alguns anos de prática dentro da técnica. Então você associa, como elas já sabem no corpo por onde que o movimento sai, para onde que o movimento retorna, elas já têm isso construído, o conceito do movimento. Então você já consegue associar mais dinamismo na aula, né? Você consegue trabalhar mais a parte aeróbica, a aula vai ficando mais acelerada mesmo, exigindo, claro, mais equilíbrio, mais alongamento, mais força. Você vai potencializando todas essas áreas que a gente vai desenvolvendo aos poucos no trabalho de corpo com a criança, né? Certo. E o balé clássico também se estende aos adultos, né? Eu sou suspeita, eu acho muito legal, assim. Eu acho que as pessoas têm que apenas se permitir experimentar, a vir conhecer. E sem pudor, assim, sem receio, sem vir aqui achar que deve chegar já com aquela imagem, aquele padrão do biotipo da bailarina que, às vezes, né, as pessoas têm aquela imagem na cabeça da bailarina, claro. Daquela bailarina voando, né? Longilínea, magrinha, eu acho que isso... Não existe mais. A dança é para todos, todas as pessoas, todos os biotipos. Eu acho que a pessoa tem que estar apenas disponível para experimentar. E os benefícios do balé clássico? Os benefícios são muito amplos, assim, na área da dança. Desde a parte de desenvolvimento muscular também, o trabalho de força, você vai acordando essa musculatura que às vezes fica mais enrijecida, mais adormecida, né? Desde a parte de consciência corporal, alinhamento do esqueleto, equilíbrio. Quando você trabalha o equilíbrio, você acaba trabalhando o aspecto mais sutil, que é a concentração também, né? Enfim, são muitos são benefícios, muitos, né? Cardiorrespiratórios, Um exercício bem completo, é como uma atividade, né, física, exatamente. Inclusive, há um estudo, né, que um dos exercícios mais completos é a dança. Tem até um outro dia que eu estava vendo uma pesquisa que eles fizeram com nadadores e com bailarinos, medindo o nível de gordura no corpo, né? E a técnica de dança clássica, o balé, conseguiu ser mais eficiente nos artistas, né, nos bailarinos, nesse sentido. Porque realmente ela é muito eficiente, assim. O que você trabalha para o lado direito do corpo, você trabalha para o lado esquerdo, né? Dentro de uma contagem musical. Então tem a parte de coordenação motora também envolvida nisso. Muito legal. Uhum. Então a gente convida o pessoal que está em casa, que quer conhecer o balé clássico, que é bonito, democrático e qualquer faixa etária pode procurar, né, Giovana? Isso, obrigada por esclarecer nossas dúvidas. Agora volta para frente. 5, 6, 7, vira.
a gente fala um pouquinho também da dança contemporânea. A dança contemporânea também está em alta, né, Ádia? Bem legal, uma dança diferente, né, que também que coloca o corpo para trabalhar. Fala um pouquinho para nós, a partir de que faixa etária a gente já pode introduzir a dança contemporânea? Bom, aqui no espaço nós temos turmas desde já os 5, 6 aninhos até os adultos, que no caso da turma de adultos tem faixa etária desde pessoas com 17, 18 anos até com 50, 55. Certo. Que característica principal tem a dança contemporânea? Ah, de que às vezes assim, às vezes a pessoa não sabe ver a diferença. Ah, mas eu não vejo diferença entre fazer um balé e por que que eu escolheria a dança contemporânea? Bom, a dança contemporânea, ela trabalha o corpo de forma global. Então, tudo que envolve o nosso corpo, a gente dá atenção numa aula de dança contemporânea. Desde os pensamentos, as emoções, as sensações, a estrutura física, a estrutura muscular, óssea. Eu acho que até então, na história da dança, a dança era muito pensada num sentido mais físico, né? Uma forma pré-estabelecida que a gente vai lá e copia aquela forma. Depois, de acordo com o que vai acontecendo, uma revolução, acho que no mundo, em todas as áreas, as pessoas começaram a tomar um pouco mais de consciência e isso fez com que a dança fossem criando didáticas para se ensinar a dançar, indiferente da linguagem. A dança contemporânea, ela tem isso como ponto principal. Certo. É o processo que envolve essa pessoa, então estimula muito, por exemplo, a criatividade, a alegria, porque esse corpo está em movimento. Interessante. E a gente dá muita atenção para, desde correções posturais, porque você vai tomando consciência do seu corpo, então é automático que você perceba a mudança, né? No seu cotidiano, na vida, por exemplo, o modo como você pega um garfo, às vezes você está sempre correndo com uma caneta, escrevendo com força, e de repente você percebe que você põe muita força e você começa a perceber que você pode fazer isso de outras maneiras, né? Que o seu pé pode caminhar e tocar o chão e ser confortável, não ser duro, não ser com desequilíbrios. São todas correções sutis que são automáticas numa aula. Então eu acredito que o que vai aí pesar é a escolha pessoal de cada um, né, Ádia? O estilo que combina mais com a pessoa, né? Se a pessoa se adaptar bem ao estilo da dança contemporânea, se ela vir fazer uma aula e ela gostar e ela compreender todos esses benefícios, vai de acordo com o estilo de cada um. De fato, isso é uma coisa que uma aula de dança contemporânea, ela pode acontecer de modos muito distintos. Então, eu acho muito legal quando a pessoa vem, pelo menos fazer um mês de aula, porque a primeira aula pode ser completamente distinta da segunda, dependendo qual seja meu foco de trabalho naquele dia. Olha, interessante. Não tem uma aula igual a outra? Não. Que nem um dia é igual ao outro, né? Olha, que legal. Então, estimula a criatividade, né, Estimula a criatividade, dá muita atenção ao tônus muscular, à nossa consciência do nosso esqueleto humano. E não tem uma questão de um vai compreender melhor porque essa pessoa tem uma formação tal. Não tem nada a ver. Uma questão da pessoa estar disposta a se perceber. Muito legal. Então, a gente fica o convite, né? Vamos convidar, então, quem está em casa e quer vir conhecer a dança contemporânea, né, Ádia? Fica o convite para contatar você aqui no Prana. É isso aí. Tá certo? Tá certo. Obrigada pelos seus esclarecimentos. Obrigada a vocês, viu? Thank you.
Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já já, não saia daí. De volta e agora vamos falar sobre a yoga. Você já ouviu falar nessa prática? Ela promete trazer muitos benefícios à saúde. Confira agora. Geni, hoje nós estamos aqui no Prana para falar de yoga, né? Explica para nós o que é essa prática. O yoga é considerada a primeira psicologia humana. E qualquer pessoa pode praticar yoga, que às vezes tem gente que fala, eu tenho problema cardíaco, eu sou hipertenso. Pode praticar, sim. A partir de quantos anos? Eu pego para praticar comigo a partir de 14 anos. Certo. E esse público que vem buscar, Geni, às vezes eles acham que a yoga pode ser uma atividade física. É certo a gente fazer essa afirmação? É incompleto. Porque é bem diferente de uma atividade física, porque o benefício do yoga está na permanência nas posições. E a partir do momento que você permanece na posição, deixa de ter um benefício físico e passa a ser psicofísico. É aquele equilíbrio. Certo. Explica um pouquinho para nós da prática que você aplica. A minha prática consiste em pranayamas, que são exercícios respiratórios. Por que que não fala exercício respiratório, sim, pranayama? Porque prana é energia em suspensão no universo. E ayama é elevação, largura. Então, exercício respiratório não, é inalação. Quando você está executando um pranayama, você está inalando a energia que é o prana em suspensão no universo. E tem os asanas, que são as posições, que ela deixa de ser exercício físico a partir do momento que você permaneceu na posição. Eu disse, ele passa a ser o benefício, é um exercício psicofísico. Asana. Asanas. Asanas. Asanas é uma palavra em sânscrito. Uhum. Sânscrito é para os indianos igual o latim é para nós. Certo. E asanas, essas posições que você comentou, tem um grauzinho de dificuldade. Tem ou não tem, Geni? Tem. Quando a pessoa vai praticando, com certeza, tem umas posições magníficas. Posições de equilíbrio, de força. Mas qualquer pessoa pode começar a fazer assim, e aí depois, com o tempo, com as aulas, ele vai ganhando mais equilíbrio, mais força, mais equilíbrio, e aí para permanecer nas posições. E quando a pessoa consegue permanecer nessa posição, ela conquistou um equilíbrio. Com certeza. Geni, quais são os benefícios dessa prática? Bom, eu tenho alunos que procuram yoga assim por vários. Tem alguns que vêm por recomendação médica. Outros vêm porque a ansiedade é muita. Outros, ainda bem, que vêm só pelo prazer de praticar. Então, pessoas de todas as classes sociais também, isso é importante. Todas as classes sociais, vamos dizer assim, desde um simples operário até um médico. Podem realizar. Podem, e todos eles procuram algum benefício. Então, eu sempre digo, chegou aqui, fala para mim o que você procura para poder passar. Tem gente que procura o yoga porque o intestino não funciona. Então, tem posições, tem pranayamas que a gente executa para massagear os intestinos sem usar as mãos. Só os asanas e os pranayamas, que são exercícios respiratórios de contrair e relaxar o abdômen. Certo. Tem mulheres que procuram o yoga por incontinência urinária. Uhum. Também tem posições que ajudam a fortalecer o assoalho pélvico para até prevenir. Certo. E como que fica a história das grávidas? Elas podem praticar, Geni? Se elas já são praticantes, sim. É. Se não, só depois do terceiro ou quarto mês. Porque o corpo já está adaptado, né? Isso. Eu tenho algumas alunas que fizeram até faltando 20 dias para ter bebê. E teve parto normal. Olha, essa. Às vezes serve até como um auxílio, né, Geni? Para essa pessoa que pratica, continuar praticando. Com né? certeza. Porque dentro da prática do yoga, eu gosto de uma frase que diz assim, já descobriram o nome do melhor remédio do mundo. E o nome do melhor remédio do mundo é prevenção. Uhum.
Então, quando você está praticando yoga, você está prevenindo. Você não cuida só do seu corpo, você cuida da sua cabeça, do coração. E dentro da prática do yoga também a gente exercita muito uma coisa chamada mudança de atitude mental. Todas as situações, todas, têm os dois lados. Como tem o dia e a noite, o frio e o calor. Todas as situações, às vezes, têm um lado não muito agradável e o agradável. Você escolhe que lado que você quer ficar. Certo. Que lado que você quer encarar a situação. Uhum. As pessoas, elas buscam também para buscar, né, esse relaxamento, essa paz interior. Isso. Isso no final da prática é chamado yoga nidra. É uma indução ao relaxamento. Que às vezes tem pessoas que não relaxam porque não conhece o corpo. Uhum. Para você relaxar, eu peço para você, relaxa o pé. Tem gente que vai ficar mexendo os dedinhos. Não precisa. Então leva a sua atenção para o pensamento, seu pensamento para o pé e solta, abandona. É uma consciência. E o equilíbrio é tão bem trabalhado que, como você comentou sobre a prevenção, pode vir a prevenir quedas, né, numa idade mais avançada, né, gente? Com certeza. Então, nas práticas do yoga, a gente lembra muito, eu lembro muito de articulações. Numa prática de yoga, numa aula, você não deixa uma articulaçãozinha sequer sem acordar. Todas elas. Olha só. Desde a articulaçãozinha do dedo do pé, a coluna inteirinha, os dedinhos da mão, tudo. Pode ajudar também na correção da postura? Com certeza. É, uma prática bem democrática, qualquer pessoa pode praticar, né, Geni? Com certeza. Vamos então convidar as pessoas para vir fazer uma aula experimental aqui no Prana. Isso, eu convido você, se você quiser, se você puder, terça e quinta, 8:30 da manhã, terça e quinta, às 8 da noite, e agora tem um grupo novo, tá abrindo, para quem quiser fazer aula experimental, às segundas e quartas, também às 8 da noite. E o único pedido é qualquer roupa que não prenda o movimento, tá? E eu peço para não fazer uma refeição pesada pelo menos uma hora antes da prática. Excelentes recomendações. Geni, muito obrigada pela sua participação. Eu que agradeço. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos já. De volta com a dica da semana e vamos falar sobre osteopatia, esta terapia que promete acabar com as dores da coluna. Quem fala mais sobre o assunto é a fisioterapeuta Isabela. Confira agora. Eu converso agora com a Isabela, que é fisioterapeuta especialista em osteopatia. Isabela, conta para nós o que seria a osteopatia. A osteopatia, ela é um método de diagnóstico e tratamento do corpo. Através das mãos, eu faço testes no corpo inteiro, seja nos ossos, nas articulações, nas vísceras, nossos órgãos, na cabeça, e vou vendo se tem alguma coisa que possa ser desbloqueada, que não está funcionando direito. E aí eu vou para o tratamento também com as mãos. Certo. E quem procura a osteopatia e por que ela procura isso, né? Que tipo de sintoma ela teria para procurar? São muitas as pessoas que procuram pela maior variedade de problemas. Vem para mim desde bebês bem pequenininhos até idosos. E as coisas que mais aparecem na clínica são problemas de coluna, problemas de ciático, dores na cervical, problema de estômago, intestino também, intestino preso, dores de cabeça, que mais? Problemas de punho, dores em geral. Em geral. E problemas até gastrite, por exemplo, né? Certo. Problemas de joelho, uma variedade enorme. Certo. E assim, eu acredito que a maioria das pessoas, né, acabam tendo algum problema de postura, né, Isabela? E isso acaba ocasionando dores nas costas.
por algum motivo, né? E você descobre esse motivo e quando a pessoa chega aqui, você faz uma avaliação, é isso? Para descobrir o que está acontecendo. Isso, a pessoa chega com sintoma e eu vou primeiro conversar com ela. Então eu pergunto da vida dela inteira, preciso entender tudo o que acontece com essa pessoa, tudo que já aconteceu com essa pessoa, para eu poder saber o que procurar e as coisas que eu vou achar. Então a gente conversa, pergunta de todos os sintomas, de todas as doenças, de acidentes, até como ela nasceu, é importante. E aí eu vou para a avaliação física e depois eu vou para as técnicas de tratamento. Então agora a gente vai para a avaliação, né, Isabela? Como que você começa avaliando? Eu primeiro começo fazendo uma ausculta global, que funciona da seguinte forma. Eu vou, faço uma pressão na cabeça e o corpo dela me mostra o caminho que eu devo começar, por onde eu devo começar investigando. Isso é muito sutil, quase não dá para perceber. E aí eu vou analisar, por exemplo, se tem algum bloqueio na coluna, na pelve, e aí eu vou fazendo alguns testes, por exemplo. Posso começar por esse teste, vem um pouquinho para trás. Eu coloco os meus dedos, inclina lá para frente, por favor. Até lá no chão, e aí um dedo subiu, o outro não subiu. Olha só, dá pra ver que não tá legal, né, Isabela? Pode voltar. Com isso, a gente pode ver que esse líquido aqui tá bloqueado. Uhum. Então, agora eu posso usar uma técnica para desbloquear aqui. E como todas as vértebras da coluna têm manipulação para cada uma delas. Certo. Então, agora nós vamos conferir o procedimento. Isso, eu posicionei ela para fazer a manipulação do ilíaco, então ela já está posicionada, eu vou pedir para ela respirar, puxa o ar, solta, pronto, já foi. Pode virar de barriga para cima, por favor. É impressão minha ou eu escutei um estralo? Algumas das manipulações, elas fazem esse barulho. É super normal, nem sempre ocorre barulho, às vezes acontece. Isso não quer dizer que a vértebra foi ou colocada no lugar ou não. Eu sempre tenho que fazer o teste depois para ver se foi corrigido mesmo. Mas isso é uma coisa comum de acontecer. Certo. E agora a gente confere de novo? Conferimos de novo. Pode descer. Bem mais alinhado, né, ficou, Isabela? Ficou alinhado agora. Agora pode voltar. Agora ele está solto, está colocado no lugar. E aí a gente pode fazer as correções musculares, por exemplo. Porque se ela tem esse local que está preso, a musculatura toda não vai estar funcionando corretamente. E aí pode ter dor nessa região. Certo. Então corrige o bloqueio ósseo e aí eu vou soltar a musculatura, relaxando, e a pessoa vai sair sem dor. Isabela, essa foi só uma das demonstrações, na verdade, que você tinha para dar, né? Então a gente pôde perceber ali que é bem rapidinho o procedimento. Uma sessão chega a durar quanto tempo? Ela chega a durar entre uma hora e meia, porque apesar de ter sido rapidinho aqui, isso é somente uma das técnicas que eu faço. Eu vou olhar o corpo inteirinho da pessoa, dos pés à cabeça. Certo. E para quem quiser mais informações, é só entrar em contato com você aqui no Prana, isso, né, Isabela? Isso. A pessoa pode vir fazer uma avaliação e conhecer essa prática. Isso. Estou à disposição para quem precisar. Obrigada, Isabela. De nada. O programa Estética e Bem-Estar chegou ao fim. Para rever este e outros programas, é só acessar a nossa página no Facebook. Eu espero você até a próxima semana. Tchau!